Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça, a paz e a alegria do Senhor esteja sempre convosco. Irmãs, irmãos, saúdo todos os peregrinos aqui presentes na Cova da Iria e também os que nos acompanham na estrada, numa cama do hospital ou nas suas casas, na oração do Terço do Rosário, através dos meios de comunicação social e da internet. Vamos rezar os mistérios da alegria e pedir a Nossa Senhora a sua proteção para todos os que sofrem e para todos os que entregaram as suas vidas ao serviço do Evangelho. Iniciamos amanhã a grande semana, a Semana Santa. Recordamos, ao longo dessa semana, os grandes mistérios da nossa salvação. A instituição da Eucaristia, a paixão e morte do Senhor e a sua gloriosa ressurreição. Que o Senhor renove pela força de Jesus ressuscitado esta Igreja santa e pecadora que somos todos nós. No primeiro mistério contemplamos a Anunciação a Nossa Senhora. Deus intervém na história da humanidade para dar início a um mundo aberto e renovado, propondo-nos uma cultura do encontro. O Papa Francisco exorta a Igreja a entrar num dinamismo de caridade que nos impulsione à comunhão universal. Do projeto de Deus, ninguém está excluído. Pedimos ao Senhor que abra os nossos corações aos seus planos e nos liberte da mesquinhez dos nossos próprios projetos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a visitação de Nossa Senhora a Isabel. Maria foi ao encontro de Isabel e leva no seu seio o Verbo Divino, feito carne da sua carne. Ela é a primeira missionária da história, pois a missão não é outra coisa senão levar Jesus aos homens de todos os tempos. O Papa Francisco não se cansa de nos exortar a formar comunidades de irmãos e irmãs que se acolhem mutuamente e cuidam uns dos outros, como fez Maria ao visitar a sua parente Isabel. Pedimos por todos os que voluntariamente se entregam a cuidar dos mais necessitados. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Terceiro mistério, o nascimento de Jesus em Belém. Jesus nasce em Belém, no campo dos pastores, longe dos confortos de uma casa. Nasce como um deslocado, um sem-abrigo. O Papa Francisco exorta a Igreja a tornar-se uma comunidade acolhedora, aberta, capaz de proteger aqueles que fogem das guerras ou de graves crises humanitárias. Pedimos por todos os que vivem refugiados e se viram obrigados a deixar as suas casas, que eles encontrem também entre nós corações e famílias acolhedoras, disponíveis para ajudar todos estes nossos irmãos e irmãs a criar condições de vida dignas. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a apresentação de Jesus no templo. Quando Jesus é apresentado no templo em Jerusalém, os seus pais fazem uma oferenda. É a oferta dos pobres, duas rolinhas ou dois pombinhos. Pobreza não é uma maldição. Jesus proclama bem-aventurados os pobres e os que têm um coração desamarrado dos bens deste mundo. Pedimos ao Senhor por todos os que são solidários com os mais pobres, pelos que lutam pela erradicação da fome e do tráfico de seres humanos, uma verdadeira vergonha para a humanidade dos nossos dias. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Quinto mistério, o encontro de Jesus no tempo. A vida é definida pelo Papa Francisco como a arte do encontro com todos, não apenas com os nossos familiares e vizinhos, mas com todos os seres humanos, também com aqueles que vivem nas periferias do mundo, esquecidos de nós. Ninguém é inútil ou supérfluo. O encontro na amabilidade, na fraternidade, é uma estrela na escuridão em que vive mergulhado o nosso mundo. Pedimos para que as novas gerações sejam formadas de acordo com os valores do Evangelho e assim possamos esperar um mundo de paz, respeito e unidade. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos ainda nas intenções do Santo Padre. Peçamos ao Senhor que esta Páscoa que se aproxima seja para todos nós um tempo de conversão à alegria do Evangelho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai, nosso Deus, agora e na hora de por todos aqueles e aquelas que se dedicam ao serviço da evangelização dos povos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe da Igreja, salve a Rainha.
dar agora a benção aos objetos religiosos que porventura tenhais convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e servas e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, guarde-vos e proteja-vos o Deus uno e trino, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Irmãs, irmãos, desejo a todos uma boa estadia em Fátima, que a Mãe de Deus e Nossa Mãe nos proteja hoje e sempre. Amém.